Como vota o PROS? Como vota a rede? Bom, a rede vai votar não ao veto, que quando se trata, senhor presidente, de ciência e tecnologia, significa investir no futuro do país. Se nós pegarmos os exemplos dos bancos públicos, que dependem de bastante ciência e tecnologia, os investimentos dos bancos privados no nosso país é muito superior do que os investimentos na área pública do governo como um todo. Isso demonstra que nós estamos atrás e que nós precisamos muito ainda evoluir nesse quesito. As nossas universidades, os centros tecnológicos que fazem pesquisas, que trazem curas e tudo mais, precisam desse investimento e de um aporte do governo. Como muito bem disse o deputado Carimbão, isso não é um gasto, isso é um investimento. Aplicação de recursos agora significa economia para o país, significa independência e soberania. A rede é contra.